sob a proteção de Deus, presentes conselheiros Fernando Guimarães, Fábio Camargo, auditor Cláudio Augusto Canha, procurador do Ministério Público de Contas Eliseu de Moraes Correia, declaro aberta a 44ª sessão ordinária da 2ª Câmara. Em férias, auditor Tiago Barbosa. Submeto a ata 43 de 25 de novembro para homologação. Está aprovada. Conforme regimento interno, oportunidade para comunicações, inclusão em pauta e devolução de processos. A palavra está livre. Auditor Cláudio Canha. Não, já concedi a palavra para devolução, não houve. Ou Vossa Excelência tem processo? Não, para devolução não tenho, só para. Inclusão, devolução e adjacências. Eu tenho processo. Então, Vossa Excelência tem a palavra. Eu queria comunicar o sobrestamento, junto à DICAP, dos protocolos 212-007-2010, 384-371-2010, 351-376-2010, esses três tratam de admissões complementares ao principal ainda não julgado, e o 374-076-2015 é aposentadoria, cuja admissão também ainda não foi julgada. Isso solicita a inclusão em pauta de certidão liberatória 921-832-2015, consórcio entre o Municipal de Saúde do Médio Paranapanema. Conselheiro Fábio Camargo. Senhor Presidente, apenas para comunicar o sobrestamento dos processos 88.430.11, 14.950.11, também para devolver os processos 610.460.10 e 258.783.10, 642.690.12. É isso, senhor Presidente. Está anotado, auditor Cláudio Canha. Obrigado, senhor Presidente. Senhor Presidente, para comunicar que deferi o sobrestamento na Diretoria de Controle de Pessoal, em função de processos que ainda estão em tramitação, o processo de pensão 34562412, é uma prorrogação já do sobrestamento, e dos processos de admissão de pessoal 389277012, 283827012, 158518012, 372-480-12, 635-570-12, 183-222-13, 558-411-11. Obrigado. Devidamente anotado, palavra está livre. Também estou comunicando sobrestamentos na Diretoria de Contas Estaduais, 670-810-14, 617-230-13, 672-383-14, 329-877-10, 994-976-14, na DICAP 73-436-09, na DAT 231-315-11. Para o relato da pauta, concedo a palavra à Sua Excelência, o conselheiro Fernando Augusto Melo Guimarães. Excelentíssimo senhor presidente e demais integrantes dessa segunda Câmara, iniciou a pauta por certidão liberatória 921-832-2015, consórcio intermunicipal de saúde do Médio Paranapanema, na qual informações da DAT, da DEX e da DICAP não indicam pendência, apenas a DCM, em função da falta de entrega dos módulos de acompanhamento mensal desde o mês de março de 2015. O Ministério Público acompanha o deferimento em função das restrições apontadas pela DCM. A data é aquela questão do sítio, né, da cautelar, da liminar, etc. E pelo indeferimento em função do não cumprimento da agenda de obrigações conforme o cronograma aprovado por este pleno por algumas vezes. Está em discussão. Aprovada a proposta. Senhor Presidente, na sequência da minha pauta já publicada, eu fiz uma inversão da ordem dos processos para facilitar, porque tinha muito processo CIT, etc. Mas já foi comunicado à Secretaria para acompanhar o relato. Não é o da pauta, e sim, eu agrupei processos da mesma natureza.
tenho prestação de contas municipal 137.203.2005, Fundo de Previdência Municipal de Servidores Públicos de São Jerônimo da Serra, exercício de 2004. Este processo já teve, inclusive, não foram apresentados documentos, nem informações, teve uma diligência da DCM para tentar complementar, também aí cumpriram-se as recomendações, né, do devido processo legal, com as defesas e etc. E, ao final, tanto a Diretoria de Contas Municipal como o Ministério Público manifestam pela irregularidade das contas deste exercício de 2004, de responsabilidade do senhor Célio Borges Correia, em função da falta de comprovação de transferência dos recursos existentes na entidade de previdência, na sua extinção, registros contábeis relativos à baixa da entidade previdenciária, incorporações da contabilidade e da situação junto ao Ministério da Previdência Social. Essas são as fundamentações, senhor presidente, que acompanham o DCM e o Ministério Público. O voto é pela irregularidade das contas. Está em discussão? Aprovado. Também, na sequência, o município de São Jerônimo da Serra, 137.310.2005, também 2004, mesma situação do anterior, senhor presidente, não foram apresentadas informações, foram dadas novas oportunidades, inclusive busca junto à DCM para novos encaminhamentos, no CD-ROM, etc., e não foi atendido. O Ministério Público, acompanhando a conclusão da Diretoria de Contas Municipais, manifesta pela irregularidade das contas, tendo em vista a falta de documentos imprescindíveis à análise de mérito das contas. E essa também é a proposta de voz, senhor presidente, pela irregularidade das contas, o senhor Carlos Sutil, exercício de 2012, na condução da chefia do Poder Executivo. Quer dizer, expedição de parecer prévio, né? Pela recomendação de desaprovação das contas. Está em discussão? Ah, não, senhor presidente, isso aqui é tomado de consenso ordinário, não é irregularidade, sim. É tanto a primeira como a segunda. Irregularidade. Aprovado o voto. Fundo de Previdência Municipal do Rio Branco do Ivaí, 681.300.2012. Proposta de voto, senhor presidente, é pelo encerramento, conforme a Diretoria de Contas Municipais e Ministério Público, tendo em vista o cumprimento da obrigação de alimentação do SIM AM, senhor presidente. Encerramento. Não, inclusive, é porque já foi julgado, senhor presidente, também o exercício financeiro de 2012. Então, está encerrado. Tenho tomado de contas extraordinária, município de Alto Paraíso, 770.740, uma tomada de contas extraordinária, instaurada para cumprimento do plano anual de fiscalização, junto à Câmara e à Prefeitura. Esse voto, senhor presidente, ele é bem extenso, na realidade, ele trata de inspeção para verificação de quadro de pessoal, tanto no executivo como no legislativo. No legislativo não se encontrou nenhuma irregularidade, do Poder Executivo, sim, nós temos vários problemas, principalmente com cargos em comissão. Então, a proposta, senhor presidente, eu divirjo das conclusões, mas não do motivo. Eu entendo que deveriam ser objeto, nós temos, primeiro, uma preliminar de incidente de inconstitucionalidade andada para o Ministério Público. Nós temos aqui uma lei, embora o prefeito tenha cumprido a lei, ela trata de concessão de algumas gratificações, regime de dedicação exclusiva para cargo comissionado. Entendo que não seria necessário aqui um incidente de inconstitucionalidade. Nós temos a possibilidade, neste processo, de e realizar as determinações, já que estamos falando, inclusive, de uma tomada de contas extraordinária. O incidente apenas sobrestaria o processo e demoraria mais tempo para uma solução. Então, isso não há prejuízo em relação às determinações que podemos adotar se a Câmara, sim, acolheu o voto. Com relação ao diretor da Controladoria Interna, entendo que não merece também reparo parecer do ministerial, tendo em vista que as funções de comissionados, quando há uma chefia de equipe é admitida. Com relação à alegação de nepotismo, contrariamente à súmula vinculante número 13,
divirjo aqui em função de que nós estamos falando de cargos de secretário municipal e que o Supremo Tribunal entendeu que se trata de agentes políticos não estariam abrangidos em relação à súmula. A questão que se levanta dos cargos de secretaria, secretário municipal, trata-se do excesso de secretarias, que isso é objeto de outro campo do relatório, que são recomendações e determinações para ajustes. Gratificação dos titulares de cargo em comissão, integrador do regime de dedicação exclusiva, faço no voto uma série de considerações desse tribunal, votos do Supremo Tribunal Federal, né? Também deve ser objeto de determinação e recomendação. Temos também, a única que eu afasto também, é a questão da devolução de valores, né, ou condenação de multa proporcional ao dano. Na verdade, não está demonstrado nem que os serviços não foram prestados, né, pelos titulares de cargo em comissão, como também a boa-fé dos administrados, né, em relação ao exercício da função, até porque os gestores estavam parados em linha municipal. Então, no resumo, senhor presidente, a proposta de voto não é pela irregularidade das contas, mas pela regularidade com ressalvas referente a essa tomada de contas extraordinária. Em função de problemas de técnica legislativa, a existência de cargos de direção sem os devidos subordinados e inchaço da máquina administrativa. Pagamento de indivíduo de gratificação de tempo integral de dedicação exclusiva, também forma de pagamento de gratificação de representação, onde a lei, esse é um dos motivos que também o Ministério Público levanta, é a falta de critérios objetivos e impessoais para as concessões. Então, é uma norma legal em branco que deixa o critério do Poder Executivo, dizia, eu gosto do fulano, então eu posso dar 10, 20, 30%. Não existem critérios que balizam a concessão dessas gratificações de função. Não aplico a multa por falta de comprovação do dano. Recomendo à gestora do município que avalie as colocações feitas pelo Ministério Público de Contas e que demais consta também do relatório de inspeção e promova uma proposta de reformulação na estrutura municipal com uma readequação quanto à nomenclatura, descrição de funções e número de cargos existentes, até para ver a questão da proporcionalidade entre os cargos efetivos, os cargos comissionados e também até a dimensão do próprio município. Determino também a gestora, sob a aplicação de multa, que cesse o pagamento da TID aos cargos em comissão, cesse temporariamente o pagamento de gratificação de representação, porque a sua continuidade depende da reformulação dos critérios de concessão mediante alteração legislativa, e cesse também temporariamente o pagamento da função gratificada, né, tornando também mais objetiva as concessões. E, como já disse, deixo determinada a devolução de verbas dos valores em função do serviço, a falta de comprovação de que os serviços não foram prestados. É o relatório, senhor presidente, com a proposta de voto. Está em discussão? Aprovado. Protocolo de 122.922/2013, também tomado em conta extraordinária, interessada a Fundação para o Desenvolvimento Científico e Tecnológico de Cascavel. Esse processo, senhor presidente, embora seja complexo a materialidade, a questão de uma obra, né, feita em convênio, repasse tanto da Fundação, da FAG, prefiro falar FAG porque não me lembro, não sei soletrar o nome, né, Gusta. Como é que socorro, senhor presidente? Fundação Assir Gugars. Isso. Que tem, inclusive, um senador lá que é Gugars. Isso. Foi recurso dessa fundação com o município e com o Ministério, né, da Ciência e Tecnologia. Na verdade, senhor presidente, não tem nenhuma demonstração de aplicação de recursos municipais. Apenas o convênio do município com o Ministério, que repassou verbas e também complementações feitas da entidade privada. Não vejo competência desse tribunal, senhor presidente, para analisar o processo em função do repasse de verbas, não do pelo arquivamento puro e simples, porque se eventualmente tivermos aporte de recursos, sobressai a competência concorrente do tribunal. Por isso que, nesse momento, por falta de aporte de recurso municipal, não conheço da tomada de contas, determino o seu arquivamento, sem julgamento de mérito, encaminhando-se a notícia ao Ministério de Ciência e Tecnologia, embora já tenha sido aprovado o convênio lá, mas encaminhando o relatório da DIFOP até em consideração ao trabalho feito.
Está em discussão. Aprovado. 916. 922.014, município de Malé, também é tomada de consta extraordinária, instalada por determinação contida no acordo da primeira Câmara. Aqui, se eu vou tentar resumir, nós temos um servidor que foi contratado, um engenheiro, profissão de engenharia, por teste seletivo, em função de urgência, por prazo determinado, mas exercia um cargo em outro município, um era Malé, outro acho que era Inácio Martins. E também não houve, apesar de não serem lindeiros, são próximos, e esse fato é que é o motivo da tomada de conta extraordinária. Entendo, senhor presidente, que neste caso específico, justamente por não ter a comprovação de que os serviços não foram prestados, embora a questão da acumulação de cargos acumuláveis, não ficou também demonstrada a incompatibilidade de horário, nenhum prejuízo ao serviço, então não determino, não considero irregular para efeitos de sancionamento de multa e devolução de valores pagos. Mas merece o julgamento pela regularidade com ressalva em função dessas inconsistências. Com aplicação de multa do 87.4G ao senhor César Loyola Flinick, ex-prefeito municipal de Malé, por não solicitar declaração de não acúmulo de cargos, e também ao senhor Leandro Chanovski, sanções 85.6 e 7 e 87.4G, combinado com o artigo 421 do Regimento Interno, por manter dois vínculos públicos inacumuláveis. Então, estou sancionando, mas não na devolução de valores, porque não ficou comprovada a incompatibilidade de horário, nem o prejuízo às... E até porque uma contratação foi temporária, já se extinguiu. Então, em realidade, entendo que a multa ao contratado e ao gestor, que fez, que deixou de exigir documentações que poderiam se evitar a falha, se mostram necessárias. Essa, então, é a proposta de voto, senhor presidente, pela regularidade com ressalva, com a aplicação dessas multas. E também não acato o requerimento de nulidade do processo por falta de citação do servidor interessado, seja em função do prejuízo desse acordo, seja porque também já decorreu o prazo da contratação determinada. Também não há prejuízo ao tempo de serviço prestado ao servidor, mesmo que seja declarada a nulidade do processo, da contratação, haverá o tempo de serviço e a contribuição ao regime próprio de previdência. Então, entendo que a nulidade não teria um efeito prático na sua conclusão. É o relatório com a proposta de voto, senhor presidente. Então, está aprovado. O que eu só deixei também de mencionar, senhor presidente, só para ficar claro na votação, é que não aplico multa ao gestor de Inácio Martins, que não contribuiu em nenhum momento para essas irregularidades, que é onde ele exercia o cargo de assessor de planejamento. Vamos lá. Processo seguinte está com vista. E agora as prestações de conta de transferência voluntária, senhor presidente. Protocolo 617.580.2012, Fundo de Assistência Social de Curitiba. Proposta de voto é pela regularidade com recomendação, embora você tenha diferente, e com recomendações, afasta a preliminar do Ministério Público de inconstitucionalidade da aplicação do artigo 26 da Lei de Responsabilidade Fiscal ao terceiro setor, que se trata de subvenção, tendo em vista que os precedentes desta Câmara e da primeira Câmara. Então, regularidade com recomendação, senhor presidente. Aprovado. 805.610.2012, também município de Curitiba, Lote City, continua todos esses com Lote City, ressalva, em função da ausência de publicação do estado de convênio e ausência de apresentação de dois orçamentos de pesquisa de preço. E com recomendações, senhor presidente. Recomendação. Também ressalva a recomendação no 806.342.012, município de Curitiba, e a ressalva é a ausência de publicação só do estado de convênio. Aprovado. Ressalve e recomendação 107.550.2013, Secretaria de Estado de Educação. Esses são aqueles casos já conhecidos do transporte escolar, onde há as determinações e recomendações à Secretaria de Estado da Educação.
Então, é pela regularidade, senhor presidente, das contas com as recomendações. Aprovado. Também, no mesmo caso, transporte escolar, regularidade com ressalva e recomendação, no 135.350/2013. Aprovado. Aí tem os 5 processos que são também do sítio, sem ressalvas, apenas com recomendações, regularidade com recomendações, que é o 222.570/2013, município de Paissandu, 340.166/2013, município de Paranavaí, 762.494/2013, município de Curitiba, 141.442/2014, município de Açaí, 177.471/2014, município de Foz do Iguaçu. Essas regularidade regular, com recomendação. Com recomendação. Tem outros lotes CID também que são regularidades com ressalvas, que seria o 261.215/2013, município de Campo Mourão. A ressalva são só despesas fora da vigência do convênio, mas já ressarcidas aos cofres municipais. Então, ressalva com recomendação, senhor presidente. Ressalva. 608.320/2013, município de Pinhais, também regularidade com ressalva e recomendação. A ressalva é só extrapolação de valores previstos no plano de recomendação, mas que foram objeto de convalidação. Com ressalva. Eu tenho 13 processos também lote CIT que se seguem, são regularidades com ressalva, devido à ausência de certidão requerida na Instrução Normativa 61/2011, conforme precedentes desta Corte, e recomendações nos protocolos 593/33/2014, município de Ampere, 138.468/2014, município de Maringá, 140.403/2014, município de São João do Ivaí, 152.878/2014, município de Cafelândia, 163.152/2014, município de Anaí, 173.557/2014, município de Foz do Iguaçu, 214.784/2014, município de Cascavel, 244.870/2014, município de Porto Barreiro, 364.026/2014, Fundação Araucária, 413.949/2014, Fundação Municipal Pro Amor de Assistência Social de Ponta Grossa, 440.105/2014, 440.105, município de Londrina, 825.597/2014, Fundo de Assistência, Fundo Municipal para a Infância e Adolescência, todos regularidade com recomendação, senhor presidente. Com recomendação. Tem uma sequência, uns também sítios, só que eles são regulares, com ressalva, nos protocolos 157.900/2014, município de Tamarana, ausência de certidões apontadas pela DAT, e a atuação do tomador incompatível com as atividades, mas os objetivos foram atingidos. 176.424/2014, município de Joaquim Távora, também regularidade com ressalva e recomendação. 284.405/2014, município de Mangueirinha, também ressalva e recomendação. A ressalva são faltas e certidões, subvenção e incompatível com a previsão orçamentária, subfunção de governo, e área de atuação do tomador. Também, regularidade com ressalva, 413.876/2014, também Fundação Pro Amor de Ponta Grossa. 414.007/2014, também da Fundação Pro Amor de Ponta Grossa. 891.05/2015, município de Cianorte, todos regularidade com ressalva e recomendações. Os dois primeiros, também ausência de certidões requeridas, questão da execução de subfunção no orçamento e inconformidade do registro de empenho, junto do SINAM ao sítio, neste último. Em discussão, pela aprovação. Os processos que me foram devidos pelo conselheiro Fábio, vou permanecer adiado para mais uma sessão, senhor presidente. Continuo. Eu tenho o ato de inativação 762.852/2013. DICAP diverge, o Ministério diverge da DICAP em função do como tempo ficto para inativação. Estamos falando de reserva de policial militar, que num primeiro momento tinha decidido junto ao Ministério Público, que mantenho ainda com a mesma posição, eu pessoal,
mas não posso negar já os precedentes desta casa que passaram a aceitar, em função do regime especial, o tempo fixo. Então, ressalvada a posição pessoal deste relator, proposta de voto pela legalidade de registro, conforme de CAP. Legalidade. Instituto de Previdência de Prudentópolis, 107.458/2014, também é um ato de inativação. Eu trouxe só esse processo porque tem questão da aplicação de multa ao gestor, não? É a única divergência por função do atraso. Logrou êxito o Instituto em apontar todos os precedentes desse tribunal que tem relevado o atraso em algumas coisas, encaminhando-se a DICAP para inclusão no seu plano de fiscalização e eventuais medidas de sancionamento tivessem tomado algumas extraordinárias. E essa é a proposta de voto, senhor presidente, pela ilegalidade, né, e registro. Encaminhando-se à presidência. Aprovado. Tem o relatório de monitoramento 564.877/2013, município de Quinta do Sol. Juízes de contas municipais e Ministério Público, né, manifestam-se pela irregularidade, né, dos atos. Né. Eu entendo, senhor presidente, que basicamente esse processo merece o seu encerramento. Primeiro, traço de um relatório de monitoramento em relação à atuação de cumprimento de decisão do controle interno, né, de implementação dos sistemas de controle interno. No meu voto, né, eu entendo que o município, no relatório de monitoramento, encaminhou as medidas que adotou, a nomeação, a designação da servidora. Agora, a questão da efetividade e da manualização e rotinas do controle interno cabe nas prestações de contas e não nesse... Ele fez as medidas. Agora, se elas são eficientes, isso eu não posso apontar, nem que são, nem que não são, em função apenas dessas constatações. Por isso, presidente, que entendo que foi atendido e determino o encerramento do processo com ciência aos relatores dos autos de prestação de contas do município de Quinta do Sol, protocolos 269.287/2014 e 194.494/2015, para eventualmente entender a necessidade de aprofundar a efetividade e eficácia do sistema de controle interno do município. Está em discussão. Aprovado. Prestação de contas anual 248.260/2013, consórcio intermunicipal para o desenvolvimento do território regional da Bacia do Paranapanema, exercício 2012, responsabilidade do seu Geraldo Maurício Araújo. A proposta de voto acompanha os pareceres do Instituto de Contas Municipais e Ministério Público, é pela irregularidade das contas, em função da ausência do balanço patrimonial de acordo com a instituição normativa, diferenças constatadas na demonstração de transferências recebidas dos municípios consorciados, fonte de recursos com saldos a descoberto, recursos aplicados em finalidade diversa da fonte de arrecadação e ausência do relatório de controle interno, senhor presidente. Até porque os gestores não apresentaram nenhuma defesa em relação a essas irregularidades, tanto pela irregularidade das contas, senhor presidente. Irregular. 317.199/2013, Companhia de Desenvolvimento de Cascavel, exercício 2012, responsabilidade da senhora Suzana Kasprzak. Proposta de voto acompanhando os pareceres é pela regularidade das contas, senhor presidente. Regular. 265.010/2014, Fundo de Previdência Municipal de Jussara, e o Tribunal de Contas Municipais e Ministério Público manifestam-se pela irregularidade das contas do exercício 2013, de responsabilidade de Elisena Mori e Márcio Apolinário. E essa também é a proposta de voto pela irregularidade das contas, tendo em vista a falta de encaminhamento do balanço patrimonial, a situação de irregularidade junto ao Ministério da Previdência Social quanto às aplicações financeiras, apesar de informado que foi regularizado em consulta ao site, né, da Secretaria da Previdência, pode observar que a impropriedade ainda permanece. Apenas, e a falta de credenciamento de instituições para receberem aplicações e investimentos. Nós temos uma decisão mais flexível em relação quando há aplicação em banco oficial, demonstrada com a tela de prudência. O que falta nesse processo? Esse aqui não incumbiu o gestor de dizer
mostrar a aplicação e nem a implantação do sistema de credenciamento atual para as novas, né, aplicações. Então, mantenha também a irregularidade, senhor presidente. Irregular. 270/129/2014, Fundo Municipal de Previdência dos Servidores Públicos de Mariluz, exercício de 2013, dirigido de contas municipais e Ministério Público, manifesto pela irregularidade das contas, e essa também é a proposta de voto, senhor presidente, pela irregularidade das contas da senhora Daniela Martins, em função da falta de credenciamento igual ao anterior, né, das instituições que receberam aplicações e investimentos do recurso do regime próprio, com aplicação da multa do 87, parágrafo 4º da Lei Complementar 113, senhor presidente. Irregular. No anterior também, porque depois eu vou ter que fazer para retificação, também tem aplicação do 87, parágrafo 4º da Lei Complementar 113. Está anotado. No do consórcio tem aplicação da multa prevista no 87, parágrafo 4º e também por duas vezes do artigo 87, 3B da Lei Complementar 113. Anotado. 278/132/2014, Câmara Municipal de Santa Mônica, Diretoria de Contas Municipais e Ministério Público, manifesto pela irregularidade das contas do exercício 2013, de responsabilidade do senhor José Otacílio dos Santos, como presidente da Câmara. Essa também é a proposta de voto, senhor, irregularidade das contas, em função de divergência de saldos de classe, grupos de balanço patrimonial entre dados do SIM, AM e a contabilidade, aplicando-se multa prevista no artigo 87, parágrafo 4º da Lei Complementar 113. Está em discussão, aprovado. E acabou. Agradeço a atenção de Vossa Excelência e da doutora Câmara. Eu, se tiver algumas multas que eu esqueci de relatar, ao final da sessão eu peço para constar em ato os respectivos processos. Vou dar uma revisada agora. Agradeço a Vossa Excelência, conselheiro Fernando Guimarães, e concedo a palavra à Sua Excelência, conselheiro Fábio Camargo. Obrigado, senhor presidente, demais membros que compõem essa segunda Câmara. Senhor presidente, antes de iniciar a pauta, eu gostaria ainda de devolver um processo, 327-2904, de relatoria de Vossa Excelência. Está devolvido. Muito obrigado. Processo 168-94610, eu gostaria de retirar de pauta esse processo, senhor presidente. Está retirado. 763-919-15, alerta, Valdir Andrade da Silva, município de Cafelândia. Trata-se de procedimento de alerta do Poder Executivo do município de Cafelândia por haver sido constatada a execução de despesas com pessoal em percentual superior a 95% do limite estabelecido no período da avaliação da gestão fiscal, encerrado em 30/6/2015. De acordo com a unidade técnica, o município atingiu o índice de 52,42% da receita corrente líquida com pessoal no período analisado, configurando-se situação para expedição de alerta e imposição das medidas cautelares determinadas por lei. O Ministério Público de Contas, através de parecer, manifestou-se pela expedição do alerta. Assegurado o exercício do direito ao contraditório e ampla defesa ao gestor municipal, este se limitou a relatar as providências adotadas sem contestar o índice apurado ou comprovar a redução do excesso com as medidas então adotadas. Voto pela expedição de alerta ao Poder Executivo do município de Cafelândia, na pessoa do seu atual gestor, o senhor Valdir Andrade da Silva, em razão da execução de despesas com pessoal em percentual superior a 95% do máximo estabelecido, com imposição das seguintes vedações previstas em lei: concessão de vantagem, aumento, reajuste ou adequação de remuneração a qualquer título, salvo os derivados de sentença judicial de determinação legal contratual, ressalvada a revisão prevista no inciso 10 do artigo 37 da Constituição. Criação de cargo, emprego ou função, alteração de estrutura de carreira que implique aumento de despesas, provimento de cargo público, admissão ou contratação de pessoal a qualquer título, ressalvada a reposição decorrente de aposentadoria ou falecimento de servidor de área de educação, saúde e segurança, e contratação de hora extra, salvo no caso do disposto no inciso 2, parágrafo 6º do artigo 57 da Constituição e das situações previstas em lei das diretrizes orçamentárias. Esse é o voto, senhor presidente. Está em discussão,
Aprovado. 771-903-15, também alerta José Maria Reis Júnior, do Poder Executivo do município de Cândido de Abreu, também por haver sido constatada a execução de despesas com pessoal em percentual superior a 95% do limite estabelecido no período em avaliação da gestão fiscal, que foi encerrado em 30/6/2015. De acordo com a unidade técnica, o município atingiu o índice de 51,54% da receita corrente líquida com pessoal no período analisado, configurando-se situação para expedição de alerta e imposição das medidas cautelares determinadas. O Ministério Público de Contas, através de parecer, manifestou-se também pela expedição do alerta. Oportunizado o contraditório ao Poder Executivo do município de Cândido de Abreu, por meio de seu gestor, houve decurso de prazo sem manifestação. Voto pela expedição de alerta ao Poder Executivo do município de Cândido de Abreu, na pessoa do seu atual gestor, o senhor José Maria Reis Júnior, em razão da execução de despesas com pessoal em percentual a superior 95%, com imposições previstas em lei. Este é o voto, senhor presidente. Está em discussão, aprovado. Processo 855-651-15, gostaria de tirar de pauta para citar a parte, senhor presidente. Tirar de pauta para citar a parte. Está retirado. Obrigado, senhor presidente. Processo 251-316-11, prestação de contas de transferência. Esse é? 251-316-11, prestação de contas de transferência. Município da Fazenda Rio Grande, Francisco Luiz dos Santos, Cláudia Aparecida Galli, Clarice Lourenço Teriba. Senhor presidente. Pela ordem do conselheiro Fernando Guimarães. Neste caso, é impedimento. Então está impedido, conselheiro Fernando. Convocado o auditor Cláudio Canha. Trata-se de prestação de contas de transferência voluntária celebrado entre o Poder Executivo do município de Fazenda Rio Grande e a Organização da Sociedade Civil de Interesse Público, Instituto Confiança e de Responsabilidade do senhor Francisco Luiz dos Santos, ex-prefeito municipal, e da senhora Cláudia Aparecida Galli, presidente da entidade, formalizada por meio de termo de parceria 15/2010, no valor de R$ 1.815.404,83, referente ao exercício financeiro de 2010, tendo por objeto ações na área de atenção básica à saúde municipal, o desenvolvimento do projeto de saúde da família, o programa Agentes Comunitários de Saúde e de Agentes de Combate à Endemia. A Diretoria de Análise de Transferência, por meio de instrução, opinou pela desaprovação das contas diante das seguintes irregularidades. A ausência de esclarecimento sobre os valores efetivamente repassados pelo município ao CIP, uma vez que, conforme dados extraídos do sistema SINAM e dos empenhos emitidos pelo município, foram repassados durante o exercício financeiro de 2010 um montante de R$ 1.815.404,83. A ausência de justificativas e de documentos quanto à realização de despesas com pessoal, tendo sido impossível identificar a correta relação dos gastos com o objeto do termo de parceria 015-2010. Realização de despesas a título de custos operacionais, prevista em cada programa e correspondente à taxa administrativa cobrada pela entidade em percentual médio de 15,30%, sem a demonstração do caráter indenizatório desses gastos. Realização de pagamentos a títulos de provisões de encargos, no montante de R$ 295.656,59, sem a demonstração de destinação desses valores e sem a comprovação do fluxo financeiro desse grupo de despesas. Ausência de documentos exigidos pela Resolução 03/2006, pela Lei Federal 9.790/99 e o Decreto 3.199. Terceirização de serviços públicos municipais na área de saúde. Contratação de agentes comunitários de saúde por meio de parceria em desacordo com a Lei Federal 11.304/2006. Desobediência ao artigo 18.19 da Lei de Responsabilidade Fiscal em razão da não contabilização das despesas com pessoal realizadas por meio de parceria ou em outras despesas com pessoal. Por fim, a unidade técnica opinou para que seja determinado o recolhimento integral dos recursos repassados solidariamente pelo Instituto Confiança e pela senhora Cláudia Aparecida Galli aos cofres municipais, além da aplicação de 3 multas ao senhor Francisco Luiz dos Santos, ex-prefeito do município de Fazenda Rio Grande, com base no artigo 87.4G da Lei Complementar 103/2005, em razão
da contratação de agente comunitário de saúde e agente de endemias por meio de pessoas interpostas em desconformidade com a lei federal, não computabilização das despesas com pessoas realizadas por meio da entidade tomadora em desacordo com o que preconiza o artigo 18, parágrafo 1º da lei complementar 101/2000, multa administrativa do artigo 87.5A da lei complementar 103/2005, em razão da contratação de servidor sem concurso público por meio de pessoa interposta burlando a regra constitucional do artigo 37.2. O Instituto Confiança, em suas manifestações, se limitou a contestar a legitimidade deste Tribunal de Contas para julgamento das contas ao alegar que não há instrução normativa regulamentando a prestação de contas e não há amparo para exigência de documentos pela Diretoria de Análise de Transferências. Os repasses em questão não se constituem em substituição das atividades inerentes à administração, mas sim uma comunhão de esforços entre o município e a entidade do terceiro setor para em conjunto implementar o programa. Os documentos comprobatórios da execução de parceria são encaminhados mês a mês ao município parceiro a fim de demonstrar a efetiva execução dos projetos e o pagamento adequado e pessoal utilizado. A incompetência deste egrégio tribunal para julgar as contas referentes ao termo de parceria. O município de Fazenda Rio Grande e o senhor Francisco Luiz dos Santos, ex-prefeito, após serem citados, apresentaram defesa, alegando que juntaram aos autos os documentos faltantes que seriam de sua responsabilidade, conforme determinado pela unidade técnica na instrução. A presente prestação de contas deve ser extinta, já visto o contido no acordo 1 do parecer prévio 53712 da 2ª Câmara, que aprovou as contas do município referente ao mesmo exercício. Este tribunal é incompetente para analisar a prestação de contas referente ao termo de parceria firmado com o CIPES. Não houve terceirização de serviço público. Muito embora tenha sido referido o pedido de prorrogação de prazo formulado pelo município de Fazenda Rio Grande para a nova manifestação, nada foi acrescentado aos autos pelo ente. A senhora Cláudia Aparecida Galli, devidamente citada, não se manifestou nos autos conforme certidão de decurso de prazo. O Ministério Público de Contas, através de parecer, manifestou-se pela irregularidade das contas, ponderando que, evidentemente, que todos os documentos essenciais à apreciação do feito, não obstante a concessão de 3 oportunidades para exercício contraditório, não foram apresentados, assim como descabido o argumento da ilegitimidade desta Corte de Contas em apreciar esta prestação de contas. Ao final, opinou pela aplicação das sanções recomendadas pela Diretoria de Análise de Transferência. Preliminarmente, mediante simples leitura do artigo 52 da Resolução 3/2006, afasta-se os argumentos do senhor Francisco Luiz dos Santos e do Instituto Confiança quanto à alegada incompetência desse tribunal para julgar contas referentes aos termos de parceria celebrado entre 1º de janeiro de 2012, quando entrou em vigor a Resolução 28/2011. De fato, aquele artigo expressamente estabelecia que as normas da Resolução 3/2006 relacionadas à fiscalização, formalização, liberação e execução de transferências voluntárias aplicavam-se aos repasses às organizações da sociedade civil de interesse público, ou CIP. O artigo 227, parágrafo único do Regimento Interno, já previa que também são consideradas transferências voluntárias os recursos públicos repassados às organizações de sociedade civil de interesse público. Não fosse por esse motivo, a Lei Complementar 103/2005, com fundamento no artigo 75.2 da Constituição Estadual, expressamente prevê em seu artigo 1º, inciso 6, que a este Tribunal de Contas compete fiscalizar a aplicação de quaisquer recursos repassados pelo Estado e município às organizações da sociedade civil de interesse público. Não merecem prosperar os argumentos do senhor Francisco Luiz dos Santos, segundo os quais este processo deve ser extinto diante da emissão de parecer prévio recomendando a aprovação de suas contas referentes ao exercício financeiro 2010. Isto porque, diversamente do processo de prestação de contas anual do chefe do Poder Executivo, estes autos compreendem aqueles atos denominados como atos de gestão, nos quais o mandatário pratica atos típicos de ordenador de despesas. O Decreto-Lei 209/67 estabelece o conceito de ordenador de despesas como sendo toda e qualquer autoridade de cujos atos resultarem em emissão de empenho, autorização de pagamento, suprimento ou dispêndio. Além disso, conforme preceitua o artigo 1º, a linha G da Lei Complementar 64/90, com redação dada pela Lei Complementar 135/2010, aplica-se a todos os ordenadores de despesas o disposto no inciso 2 do artigo 71 da Constituição Federal, sem exclusão de mandatários que houverem agido nessa condição.
Não é porque outra razão que o artigo 23, parágrafo 3º da Lei Complementar 103 de 2005 expressamente estabelece que o parecer prévio emitido pelo Tribunal de Contas deixará de prevalecer por decisão de 2/3 dos membros da Câmara Municipal, não perdendo a validade do seu teor perante esse tribunal, bem como não implicará convalidação ou saneamento de irregularidades apontadas no respectivo opinativo que serão objeto de julgamento individualizado e apartado da prestação de contas anual enquanto ato de gestão e de ordenação de despesa. Quanto ao mérito, impõe-se destacar que, inobstante ter-se assegurado o Instituto Confiança ao município da Fazenda Rio Grande, o Sr. Francisco Luiz dos Santos, a Sra. Cláudia Aparecida Galli, o exercício do direito ao contraditório e ampla defesa, não foram apresentados quaisquer documentos que comprovassem a efetiva realização das despesas com o termo de parceria. Diversamente, os únicos documentos apresentados se restringem à planilha de estágio de pagamento de pessoal, que apenas indicam despesas sem que os respectivos valores possam ser relacionados com a execução do termo de parceria 15 de 2010. Conforme bem apontado pela Diretoria de Análise de Transferência, foram firmados apenas no exercício financeiro de 2010 4 termos de parceria entre o Instituto Confiança e o município da Fazenda Rio Grande, totalizando quase R$6 milhões. Diante desse peculiar contexto, imprescindível um cuidado todo especial na apresentação da documentação destinada a comprovar as despesas incorridas, uma vez que se faz necessário relacionar cada despesa com seu respectivo termo de parceria, de modo a afastar qualquer margem de dúvida quanto a uma eventual confusão de comprovantes de despesas. Não havendo comprovação da efetiva realização das despesas, impõe-se o julgamento pela irregularidade das contas com a determinação de recolhimento integral dos recursos. Também restou comprovada a terceirização de serviços públicos na medida em que o termo de parceria não se limitou à execução dos serviços de saúde de forma complementar, conforme estabelecido pelo artigo 199 da Constituição Federal. Diversamente, houve uma transferência de prestação de serviços públicos de saúde à entidade privada, que passou a atuar como mera fornecedora de mão de obra, muito embora se tratasse de atividade fim e não atividade meio, em flagrante ofensa a que dispõe o artigo 37.2 da Constituição Federal, na medida em que se afastou do dever da contratação de pessoal mediante prévio concurso público. Trata-se de uma decisão do administrador público que optou por fazer a contratação direta de pessoal sem preocupar-se com as restrições constitucionais e legais, conforme também ocorreu com a contratação de agentes comunitários de saúde e agentes de endemias por meio de interposta pessoa em afronta aos ditames da Lei Federal 11.304/2006. Nesse sentido, decisão do Supremo Tribunal Federal, recurso extraordinário de relatoria do ministro César Paluzzo. Nos termos do artigo 89, parágrafo 2º da Lei Complementar 3 de 2005, não se pode afastar a responsabilidade solidária do gestor municipal pelo ressarcimento da lesão provocada ao erário visto haver celebrado o ajuste com a entidade e lhe transferido os recursos públicos sem prejuízo à multa proporcional ao dano. Voto pela irregularidade da prestação de contas referente ao termo de parceria 15-2010, celebrado entre o município de Fazenda Rio Grande e a Organização Sociedade Civil, Interesse Público, Instituto Confiança, de responsabilidade do Sr. Francisco Luiz Santos e da Sra. Cláudia Aparecida Galli, com as seguintes determinações. Recolhimento integral erário do município da Fazenda Rio Grande dos recursos repassados ao Instituto Confiança no montante de R$1.815.404,83, devidamente corrigido solidariamente pelo Instituto Confiança, pela senhora Cláudia Aparecida Galli, com fundamento no artigo 18 da Lei Complementar 103 de 2005, e pelo senhor Francisco Luiz dos Santos, com fundamento no artigo 89 da Lei Complementar 103 de 2005. Aplicação da multa administrativa proporcional ao dano com fundamento no artigo 89, parágrafo 2º da Lei Complementar 103 de 2005, ao senhor Francisco Luiz dos Santos, o qual arbitra 10% do valor repassado à entidade no montante de R$1.815.404,83. Aplicação de multa administrativa do artigo 87.4G da Lei Complementar 113/2005 ao senhor Francisco Luiz dos Santos, em razão da não contabilização das despesas com pessoal realizadas por meio da entidade tomadora
e em desacordo com o que preconiza o artigo 18, parágrafo 1º da Lei Complementar 101 de 2000. Aplicação da multa administrativa do artigo 87, 4G da Lei Complementar 103 de 2005 ao Sr. Francisco Luiz dos Santos, em razão da contratação de agente comunitário de saúde e de agentes de endemia por meio de interposta pessoa em afronta à Lei Federal 11.350 de 2006. Aplicação de multa administrativa do artigo 87, 5A da Lei Complementar 103 de 2005 ao Sr. Francisco Luiz dos Santos, em razão da contratação de servidores sem concurso público por meio de terceiros, infringindo a regra constitucional. Esse é o voto, Sr. Presidente. Está em discussão? Eu apenas me permito, Excelência, propor que nós encaminhássemos ao Ministério Público este brilhante voto de Vossa Excelência e decisão desse plenário. Como ver, Sr. Presidente, está mais do que acolhida, né, sua proposta. O auditor Cláudio Canha concorda. Então está aprovado o voto com encaminhamento. Processo 297.450.12, prestação de contas de transferência, Cláudia Yumi Fuji. Trata-se dos presentes autos de prestação de contas de transferência voluntária formalizada por meio de convênio celebrado entre a Secretaria do Estado de Educação e a Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais de Nossa Senhora das Graças, no valor de R$ 53.135,00, referente ao exercício financeiro de 2011, tendo por objeto a conjunção de esforços visando a oferta de educação básica na modalidade de educação especial. A Diretoria de Análise de Transferência, por meio de instrução, constatou a ausência de aplicação financeira no valor de R$ 123.073 centavos, destacando que a entidade não apresentou nenhuma justificativa sobre tal fato, tampouco juntou documento que comprovasse o recolhimento. No entanto, ponderando que o valor do rendimento é considerado irrelevante, mostrando-se mais oneroso os mecanismos de cobrança com fundamento nos princípios da razoabilidade, proporcionalidade e da economicibilidade, manifestou-se pela regularidade com ressalvas das contas e consequente envio de recomendação aos jurisdicionados. O Ministério Público de Contas, por intermédio de parecer, opinou pela regularidade com ressalva e recomendação nos termos da instrução. Voto pela regularidade das contas, ressalvando a ausência de aplicação financeira, recomendando que a entidade, nos futuros convênios, providencie a aplicação dos recursos transferidos e recolha o valor do rendimento apurado em instrução 327713. Esse é o voto, Sr. Presidente. Está em discussão. Aprovado. Sr. Presidente, esses votos, os seguintes processos se referem à prestação de contas em que tanto a Diretoria de Análise de Transferência quanto o Ministério Público de Contas, ponderando a necessidade de adaptação do jurisdicionado do Sistema Integrado de Transferência, se manifestaram pela regularidade das contas, com recomendações para que no exercício seguinte as inconformidades sejam corrigidas e observadas as normas desse Tribunal. Os votos acompanham as manifestações quanto ao mérito pela regularidade das contas, sem, contudo, acolher as recomendações, haja visto esgotamento do lapso temporal da adaptação dos jurisdicionados ao CIT. Também, considerando tratar-se do período de adaptação dos jurisdicionados, deixei de ressalvar aquelas mesmas impropriedades conforme propôs o Ministério Público de Contas em determinados processos 01072813, 01071863, 01077879013, 08064212, 00118113, 08544712, 08052412, 08596712, 04404182, 05909793, 03807014, 38699214, 00549223, 05571733, 07717523, 04142914, 06627713, 08063612,
03867814, 06341213, 08068412, 08218712, 02019013, 08061513, 03843014, 03779014, 08051812, 05954583, 03877914, 08591333, 12, 04440913, 04082874, 05396313, 08048412. São esses os processos, senhor presidente. Em discussão, pela aprovação. Processo número 80653612, prestação de contas de transferência, município de Curitiba, Luciano Dutti, Carlos Alberto Richa, APF Cimei Irmã Dulce de Curitiba, Yara Maria Stumer Gair, Eduardo Pereira Mel Filho, Suzana Cristina Augusto Pianazer. Trata-se os autos de prestação de contas de transferência voluntária, formalizada por meio de convênio, registrado no Sistema Integrado de Transferência, celebrado entre o município de Curitiba e APF CIMEI Irmã Dulce de Curitiba, no valor de R$14.424,96, referente ao exercício financeiro de 2012, tendo por objeto o repasse de recursos financeiros para cobertura de custeio, manutenção, material, serviços e obras, visando a execução do programa de descentralização da Secretaria Municipal de Educação. A diretora de análise de transferência, por meio de instrução, constatou atraso de prestação de contas, ausência de certidões na celebração e durante a execução do convênio e ainda despesas acima do previsto pelo plano de aplicação. No entanto, ponderando a natureza formal e não resultante em dano ao erário ou execução do objeto conveniado, manifestou-se pela regularidade com ressalvas das contas e recomendação aos jurisdicionados para que regularizem nos exercícios seguintes as inconformidades apontadas. O Ministério Público de Contas, através de parecer, opinou pela regularidade das contas, visto a natureza formal das impropriedades. Adicionalmente, opinou pelo envio da recomendação para a correção das impropriedades em futuros convênios. Voto pela regularidade das contas referente ao convênio 15697-2007, registrado no CIT sob o número 9820, celebrado entre o município de Curitiba e a APF CIMEI Irmã Dulce de Curitiba, afastando a ressalva proposta pela Diretoria de Análise de Transferência. Por outro lado, acolho a recomendação para que a entidade observe a execução das despesas conforme aprovado pelo plano de aplicação, deixando todavia de acatar as recomendações para que sejam regularizadas as demais inconformidades nos próximos exercícios financeiros, haja visto o esgotamento do lapso temporal de adaptação jurisdicionada ao sistema integrado de transferência. Esse é o voto, senhor presidente. Está em discussão. Aprovado. Processo 149.708.11. Prestação de contas de transferência, Vitor Hugo Zanetti, Adelson Nelson Bona. Trata-se de prestação de contas do convênio celebrado entre a Fundação Araucária e a Universidade Estadual do Centro-Oeste do Paraná, de responsabilidade do senhor Vitor Hugo Zanetti, no valor de R$ 121.725,48, referente ao exercício financeiro de 2011, cujo objeto consistia na execução da chamada da de projetos 14/2009. Preliminarmente, a unidade técnica havia se manifestado pela irregularidade das contas, em razão da ausência de comprovação das despesas referentes a diárias de 3 beneficiários. A entidade apresentou defesa, justificando que a Unicentro aplica na concessão de diárias o previsto no Decreto Estadual 3.498 de 2004, que obriga tão somente a entrega do relatório técnico de viagem de acordo com o artigo 23. No que concerne à apresentação dos gastos incorridos, temos a relatar que está contemplado nos remanejamentos aprovados pela Fundação, conforme os documentos que já encontram-se devidamente acostados no processo. A Diretoria de Análise de Transferência, por intermédio da instrução, constatando o cumprimento do que dispõe o aludido decreto por intermédio do relatório técnico apresentado nos autos, manifestou-se pela regularidade das contas. O Ministério Público de Contas, manifestando-se pela irregularidade das contas, destacou que o artigo 23 do decreto
supramissionado não isenta a universidade de verificar as despesas realizadas a título de diários de deslocamentos consoante determinam o inciso 1 e 2 do referido dispositivo. Além disso, argumentou que há previsão no artigo 21 da necessidade de manutenção de controles e averiguação quanto à apresentação de documentos que comprovem a realização da viagem. Propôs ao final que seja pedida a comunicação à respectiva inspetoria de controle externo para que instaure o processo de tomada de contas extraordinária, se comprovado que tal procedimento vem ocorrendo em outros casos semelhantes. Tendo-se em vista que o controle das diárias vem sendo realizado por meio de relatório técnico a que aludiu a unidade técnica, deixe de acatar as recomendações apresentadas e, com fundamento no artigo 16.1 da Lei Complementar 103 de 2005, acompanhando as manifestações da Diretoria de Análise de Transferência, voto pela regularidade das contas, senhor presidente. Está em discussão. Regular. Processo 49495910, ato de inativação, município de Quatro Barras, Luiz Marcelo da Silva Loreno Bernardo Tolardo, Geni Gomes Pires. Trata-se de aposentadoria voluntária concedida a Geni Gomes Pires, com fundamento no artigo 40, parágrafo 1º, 3, alínea B, parágrafo 3º e 8º da Constituição Federal, ocupando o cargo de auxiliar de serviços gerais, admitido em 28/3/91. Inicialmente, a Diretoria de Controle de Ato Pessoal menciona que não consta no processo a certidão comprobatória do preenchimento dos requisitos para percepção de vantagens atinente ao tempo de serviço, que o ato de concessão do benefício não fez menção ao valor dos proventos e que não localizou o registro da admissão da servidora, oportunizando o contraditório à origem para que fossem sanadas as irregularidades apontadas. Instado a se manifestar, o município juntou o documento. A Diretoria de Controle de Ato Pessoal, através de parecer após o contraditório, ratificou seu opinativo anterior pela negativa do registro, pois permaneceu pendente a questão relativa ao valor dos proventos no ato aposentatório, bem como a certidão comprobatória do preenchimento dos requisitos para a percepção de vantagem. O Ministério Público de Contas, em sua manifestação, através de parecer, corroborou com a manifestação da unidade técnica. Da análise dos autos, verifica-se que as informações descritas nos documentos, certidão de tempo de contribuição e demonstrativa de concessão de aposentadoria, são suficientes para a legalidade do ato. A servidora contava com 63 anos à época de sua aposentadoria, perfazendo assim a idade mínima exigida no artigo 40, parágrafo 1º, inciso 3º, alínea B. Foi baixado o decreto 10/17/2010, publicado no jornal Agora Paraná, aposentando a servidora com proventos proporcionais e mensais no valor de R$ 341,52, calculado com base na última remuneração inferior ao valor da média de 80% maiores remunerações, garantindo-se a percepção de um salário mínimo no valor de R$ 510. Em que pese as manifestações da unidade técnica, a ausência do valor dos proventos não tem maior repercussão nos autos, eis que os proventos ficaram limitados ao valor do salário mínimo vigente à época. Os demais documentos juntados pelo município e o demonstrativo de concessão de aposentadoria, juntamente com a manifestação da analista da unidade técnica no parecer, são suficientes para o registro do ato. Voto pelo registro do ato de concessão da aposentadoria de Geni Gomes Pereira, consubstanciada no decreto 101/2010, publicado no jornal Agora Paraná, em 24/8/2010. Esse é o voto, senhor presidente. Está em discussão. Aprovado. 62384810, ato de inativação, Geronço José Carneiro Rosa, Rui Manuel Lopes Lauro, Maria Tereza de Paula. Trata-se de processo de ato de aposentadoria da servidora Maria Tereza de Paula, com fundamento no artigo 6º da Emenda Constitucional 41.3, ocupante do cargo de professor do município de Rio Branco do Ivaí. A Diretoria de Controle de Ato Pessoal menciona que, embora tenha sido realizado diversas diligências à origem para que se apresentasse a certificação pelo órgão de controle interno da legalidade da concessão do benefício e que formasse as funções exercidas pela servidora enquanto professora, de modo a verificar se a requerente fez jus à aposentadoria pelas regras especiais do professor, ou seja, redução de 5 anos da idade e do tempo de contribuição, o gestor municipal não se manifestou. Nesse contexto, por intermédio de parecer, manifestou-se pela negativa do registro do ato. O Ministério Público de Contas, através de parecer, considerando a inércia do município no atendimento das diligências, opinou pela negativa do registro e pugnou pela aplicação da multa do artigo 87, ciso 1, alínea B da Lei Complementar 103/2005 ao gestor Rui Lopes Louro e Geronço José Carneiro Rosa.
Preliminarmente afasto a exigência para que o município apresente a certificação pelo órgão de controle interno da legalidade da concessão do benefício, eis que tal exigência já não mais consta na instrução normativa 98 de 2014, que passou a reger o envio das informações e documentos necessários à apreciação dos atos da concessão de aposentadoria. No que tange à ausência de comprovação de que a servidora exercia sua função de sala de aula ou ocupava cargo de direção de unidade escolar, de coordenação ou de assessoramento pedagógico nos termos da súmula 10 deste tribunal, entendo que tal exigência não pode servir de fundamento para a negativa do registro do ato de inativação. O município aposentou a servidora com proventos integrais no valor de R$ 759 mensais. Nestes casos especiais, há de se aplicar os princípios da segurança jurídica e da confiança, maiormente quando a repercussão da decisão poderá causar dano irreparável ou de difícil reparação a requerente. Voto pela legalidade e registro do ato de aposentadoria da servidora Maria Teresa de Paula, consubstanciado no decreto 88/2010 do Poder Executivo do município de Rio Branco do Sul. Esse é o voto, senhor presidente. Está em discussão? Aprovado. Meia 689/1913, ato de inativação, Wilson Luiz Pires Mokvamoni Zeni Marchiori. Verso presente processo de apreciação do ato de concessão de aposentadoria voluntária deferida a Mônica Zeni Marchiori, então ocupando o cargo de profissional de magistério. A Diretoria de Controle de Ato e Pessoal, por meio de parecer, apontando um atraso de 8 dias no encaminhamento do protocolo a este tribunal, informa que foram comprovados os pressupostos constitucionais e legais para a aposentadoria, sendo que os proventos no montante de R$ 7.647,27, compostos pelo vencimento, pelo adicional do tempo de serviço e pela gratificação da lei municipal, estão em conformidade com o comprovante de remuneração da beneficiária. Todavia, ressaltou que se encontrava em trâmite neste tribunal, protocolo 4535708, no qual se discutia a forma de incorporação das verbas transitórias nos cálculos de provento de aposentadoria e pensões, razão pela qual recomendou o sobrestamento do feito nos termos do artigo 427 do Regimento Interno. Destacou a unidade técnica que, embora o aludido processo trate de verba transitória do servidor público estadual, no meio do protocolo está sendo solicitada a aplicabilidade das suas orientações aos demais jurisdicionados. O Ministério Público de Contas ressaltou que a questão da incorporação de verbas transitórias encontra-se em discussão mediante a revisão do prejulgado 7 e seguiu o entendimento contido no despacho proferido naqueles autos, que registra sem desnecessários os sobrestamentos que vêm sendo feitos até a definição da reforma daquele prejulgado. Quanto à legalidade, verificou que os requisitos da inativação estão de acordo com a determinação legal, razão pela qual opinou pelo registro da aposentadoria. Com a aplicação de multa prevista no artigo 87.2, alínea A, da Lei Complementar 103/2005, em razão do atraso de 8 dias no encaminhamento do processo deste tribunal. Cumpre ressaltar que a revisão do prejulgado 7 já obteve decisão por intermédio do acórdão 315514 deste do Pleno, julgando na sessão ordinária do Tribunal Pleno de 15 de maio de 2014, cujos efeitos não se aplicam aos processos que ainda se encontram em trâmite nesta Casa. Diante do exposto, acompanho as manifestações do Ministério Público de Contas e voto pelo registro do ato de aposentadoria de Mônica Zeni Marchiori, consubstanciado na portaria 892/2003 do Instituto de Previdência dos Servidores do Município de Curitiba, publicado no Diário Oficial Eletrônico do Município, número 146, de 1º de 8 de 2013. Deixo de aplicar a multa proposta pelo Ministério Público de Contas por não haver sido assegurado ao responsável o exercício do contraditório e da ampla defesa. Esse é o voto, senhor presidente. Está em discussão. Aprovado. Processo 661.332.10, ato de inativação. Este, na realidade, já iniciou a votação, já foi votado, né? Ato de inativação, Fábio Bertoles Manhoto, Nelson Augusto Araújo, Luiz Carlos Caldas. Trata-se de apreciação para fins de registro do ato de concessão de aposentadoria concedida ao servidor Nelson Augusto Araújo, admitido em 30 de 63 no cargo de consultor legislativo da Assembleia Legislativa do Estado do Paraná. O benefício consubstanciado no ato da Comissão Executiva foi concedido com fundamento no artigo 3º, inciso 1, 2 e 3 da Emenda Constitucional 4705.
a Diretoria de Controles de Ato e Pessoal, em seu parecer, manifestou-se pelo registro do ato, eis que o servidor preenche os requisitos legais para a concessão da aposentadoria. O Ministério Público de Contas, através do parecer, discordou da unidade técnica ao constatar que no cálculo dos proventos do servidor foi incluída, com base na Lei Estadual 16.390/10, a vantagem titulada verba de representação, mencionando que se encontra em trâmite no Supremo Tribunal Federal ação direta de inconstitucionalidade, pendente de julgamento, e que, diante disso, resta prejudicado a aferição da legalidade da aposentadoria em exame, opinando pela negativa do registro do ato. Em que pese a manifestação do Ministério Público de Contas, enquanto não for declarada a inconstitucionalidade da Lei 16.792/10, este tribunal vem determinando o registro dos atos de inativação fundamentados na Lei 16.390, exemplo do que restou assentado o Acórdão 392415 da Primeira Câmara, e, no mesmo sentido, outras decisões. Por outro lado, há que se ter presente o princípio da segurança jurídica, uma vez que o servidor foi admitido em 1963 e eventual negativa do registro de seu ato de aposentação implicaria rever uma situação consolidada há mais de 50 anos. Voto pelo registro do ato de aposentadoria do servidor Nelson Augusto Araújo, formalizado por meio do ato da Comissão Executiva 2629 de 2010, publicado no Diário da Assembleia de 16/11/2010. Esse é o voto, senhor presidente. Está em discussão? Senhor procurador Eliseu Corrêa. Senhor presidente, eminente relator, senhores conselheiros, na verdade, pedi vista para pedir a palavra, desculpe, apenas para fazer um registro do parecer ministerial, que não é pela situação de colocar o servidor à mercê de uma eventual negativa de aposentadoria. Mas apenas se aponta aqui que houve uma promoção derivada, uma ascensão funcional, no ano de 2005, que ele passou do cargo de oficial administrativo para consultor legislativo. Eu sei que o tribunal tem relevado em algumas circunstâncias essa situação até a edição da súmula pelo Supremo Tribunal Federal, mas esse ato já é posterior, né? Então, Vossa Excelência talvez tenha alguma decisão, que talvez não seja do Tribunal Pleno, mas acho que essa é uma questão relevante. Não é negar a aposentadoria, mas sim negar no cargo de consultor legislativo, porque se trata de um cargo da mais altíssima relevância da Assembleia Legislativa, inclusive com subsídios equiparados a procurador de Estado, se não me falha a memória, e isso traz uma repercussão financeira ao Estado do Paraná, de modo que seria mais adequado retornar, na visão do Ministério Público, retornar à Assembleia Legislativa para a retificação do ato, para que então pudesse o servidor se aposentar no cargo de origem, né? Então essa é a manifestação ministerial. Senhor presidente. Conselheiro Fernando Guimarães. Na verdade, eu solicitei esse processo até para porque eu fui um dos primeiros, desde a época de procurador, a defender a questão das ascensões em relação ao período de aquisição, né? E estabelecemos aquele marco de 2003 para das ascensões já concedidas. Eu acho só assim, senhor presidente, nesse caso específico, temos 2 anos, eu não me sinto à vontade de votar agora antes de propor uma diligência à Assembleia, para que explique exatamente como se... Porque às vezes ele foi formalizado em 2005, foi concedido antes. Enfim, acho que uma nova oportunidade em função desse argumento para que a Assembleia apresente, até porque teve um novo quadro agora em 2014, teve um em 2013, não sei como é que isto foi tratado. E eu me lembro que fiz aquela auditoria de pessoal lá na Assembleia, na presidência em 2011, né, em relação a 2010, e várias situações tinham sido, inclusive, convalidadas, outras ainda não estão explicadas adequadamente. Então, acho que para que por 2 anos mereceria um retorno, já que é 2 anos o período. Né? Eu não me sinto à vontade de votar pela legalidade. Realmente, meu voto nesse momento seria pela negativa de registro conforme o Ministério Público. Mas talvez mais uma oportunidade para a Assembleia se manifestar, para não criar um prejuízo. Enfim, só uma sugestão de uma nova diligência, porque em função das novas alterações, se houver algum fato novo que possa contribuir no exame do processo. Senhor relator. Da minha parte. Então, uma diligência para que
seja atendida a manifestação do Ministério Público e do conselheiro Fernando Guimarães. Só para complementar, senhor presidente, senhor, até porque houve a criação de uma comissão lá, não sei como foi o resultado desta comissão, talvez se eles apresentassem aí o relatório dessa comissão, talvez até possa esclarecer esses elementos que o conselheiro Fernando mencionou, né, para que o colegiado possa julgar com mais tranquilidade. Diligência. Processo 307.520.10, pensão Terêsio Cerino. Trata-se de pensão concedida a Terêsio Cerino com fundamento na lei estadual por 8.246.86, portador de mal de Hansen, conforme a resolução 10.681 da Secretaria de Estado da Administração e da Previdência, publicado no Diário Oficial. A unidade técnica, através de parecer, ressalta que as pensões decorrentes de mal de Hansen não decorrem do vínculo com a administração pública, opinando pelo não conhecimento do processo com a consequente baixa. O Ministério Público de Contas, através de parecer, corroborou com o entendimento da unidade técnica pelo não conhecimento. Considerando as manifestações uniformes da Unidade Técnica do Ministério Público de Contas, seguindo a uniformização de jurisprudência conforme acórdão 1904 do 11 do Pleno, pelo qual se decidiu pelo não conhecimento dos expedientes que tratam de pessoas relativas aos portadores de mal de Hansen, voto pelo não conhecimento e encerramento do processo, encaminhando os autos à diretoria de protocolo para arquivo. É o voto, senhor presidente. Aprovado. Processo 247.412.9 de admissão de pessoal, José Patsuki Elias de Souza Júnior. Verso presente processo de admissão de pessoal complementar para o cargo de professor realizado pela Faculdade Estadual de Educação, Ciências e Letras, Paranavaí, mediante teste seletivo regido pelo edital 01-2009. A diretoria de controle de ato pessoal, por intermédio de parecer, constatou que, embora as admissões não tenham ocorrido inteiramente de acordo com a lei complementar 18-2005, alguns docentes que ocupavam vagas temporariamente foram efetivados através de concurso público, entendendo que não há sentido em negar registros, pois já foram efetivados, como também não seria justo negar para outros, já que foram para repor docentes temporariamente com o fito de assegurar o funcionamento da instituição de ensino, concluindo pelo registro das admissões. O Ministério Público de Contas, por intermédio de parecer, preliminarmente sugeriu a realização de diligência para que a Unespar apresentasse a origem das vagas preenchidas por contrato temporário e, caso não fosse o entendimento deste relator, se inclinou pelo registro da admissão do professor Rafael Húngaro, já que sua admissão foi para suprir a falta de docentes em virtude da exoneração, concluindo pela negativa de registro das demais admissões por estarem em desconformidade com a regra constitucional da obrigatoriedade do concurso público. Em que pese a manifestação contrária do Ministério Público de Contas, esse tribunal vem decidindo pela legalidade e registro dos atos, a exemplo do que restou assentado pelo acórdão 2060-13 desta segunda Câmara, entre outros. Nesse contexto, acredito que negar o registro do ato de admissão implicaria penalizar o próprio servidor, que já prestou os serviços para os quais foi contratado e não colaborou com a situação apontada pelo Ministério Público de Contas. Assim, deixo de acatar a diligência requerida pelo órgão. Voto pelo registro das admissões realizada pela Faculdade Estadual de Educação, Ciências e Letras de Paranavaí, regida pelo edital número 01 de 2009. Seu voto, senhor presidente. Está em discussão. Aprovado. Processo 90.236.10, admissão de pessoal, Roberto Salvador Vigano. Município de Pato Branco. Verso o presente processo da admissão complementar realizada pelo município de Pato Branco para o cargo de psicólogo e prorrogação de contratos para os cargos de assistente social, educadora social e auxiliar de serviços gerais relativos ao teste seletivo do edital 01-2008. A diretoria de controles de ato pessoal, por meio de parecer, opinou pela legalidade de registro das admissões para o cargo de psicólogo e pela prorrogação dos contratos para o cargo de auxiliar de serviços gerais, assistente social e educadora social. O Ministério Público de Contas, por intermédio de parecer, opinou pela negativa de registro da admissão e das prorrogações, por entender que as admissões devem ser realizadas mediante concurso público, devido à sua complexidade e não temporário, como o presente caso. Cabe salientar que a admissão inicial para o cargo de psicólogo e os contratos iniciais para os cargos de assistente social, educadora social e auxiliar de serviços gerais foram julgados legais no processo 560-516-08 e registrados através do acórdão 2309 do 10. Diante do exposto,
voto pelo registro da contratação para o cargo de psicólogo e das prorrogações de contratos para os cargos acima mencionados, regidos pelo edital 01 de 2008, constantes neste processo. Esse é o voto, senhor presidente. Está em discussão. Aprovado. 203.729.10, admissão de pessoal, Onofre Ribeiro de Almeida, Universidade Estadual do Norte do Paraná, Cornélio Procópio. O processo trata de admissão de pessoal, realizado para o cargo de professor pela Universidade Estadual do Norte do Paraná, de Cornélio Procópio, mediante teste seletivo regido no edital 1-2010. A diretora de controle de ato pessoal, através de parecer, opinou pela negativa do registro das contratações constantes no processo, uma vez que o teste seletivo foi feito em desconformidade com o comando desconformidade pelo parágrafo 1º do artigo 5º da Lei Complementar Estadual 108/2005, acerca da contratação por prazo determinado há vários anos pela instituição. O Ministério Público de Contas, através de parecer, divergindo da manifestação da unidade técnica, opinou pelo registro das contratações, uma vez que restou comprovado que as contratações foram realizadas para substituição de professores aposentados que pediram exoneração e que ocupam cargo de diretor, amparados assim pela Lei Complementar Estadual 108/2005, e que o município apresentou documentos que atestam a realização do concurso público de forma a prover os cargos de maneira efetiva. Diante disso, acompanho a manifestação do Ministério Público de Contas e voto pelo registro das contratações dos professores realizados pela Universidade Estadual do Norte do Paraná de Cornélio Procópio, regulamentado pelo edital 01 de 2010. Esse é o voto, senhor presidente. Está em discussão. Aprovado. 313.377.10, admissão de pessoal, Jerubal Matusalém Arruda, Daniel Renzi. Verso presente processo de admissão de pessoal realizado pelo município de 1º de maio para o provimento de cargo de operário, recepcionista, auxiliar de serviços gerais, motorista, agente da dengue, enfermeiro e técnico em enfermagem, regulamentado pelo teste seletivo edital 01-10. A diretoria de controle de ato pessoal, por meio de parecer, depois da análise das justificativas apresentadas pelo município, opinou pela negativa do registro dos atos de admissão e das respectivas prorrogações diante da realização de provas práticas sem estabelecer critérios claros e objetivos de avaliação e pontuação, ausência de previsão de recursos de critérios de desempate em desacordo com a legislação, ausência de comprovação da qualificação técnica da banca examinadora segundo os cargos em disputa no certame, circunstâncias que afrontam o princípio da legalidade, impessoalidade e transparência ao disposto do artigo 37.2 da Constituição Federal. O Ministério Público de Contas, através de parecer, corroborou o posicionamento do órgão técnico, opinando pela negativa de registro da contratação e suas respectivas prorrogações contratuais. Compulsando os autos, constata-se que o município justificou a realização do teste seletivo em função da situação emergencial consistente em uma epidemia de dengue, com 272 casos confirmados, conquanto tenha juntado nos autos cópia da reportagem eletrônica de órgão da imprensa local, evidenciando ocorrência de 28 casos. Consultando-se o boletim informativo Dengue 4 de 2010, Paraná, da Secretaria do Estado da Saúde, constata-se efetivamente que à época da contratação, o município de 1º de maio, com aproximadamente 9 mil habitantes, possuía 272 casos confirmados e 712 notificações de suspeita de doença. De acordo com o boletim 12/10, divulgado em 5/1/11, o município de 1º de maio, ao longo de 2010, apresentou o segundo maior índice de dengue do estado. Considerando a contratação temporária, medida de excepcionalidade em razão ao mandamento constitucional do ingresso mediante concurso público, entendo comprovada a situação emergencial, justificante não apenas das admissões em si, mas também das impropriedades apontadas pela unidade técnica na realização do certame. Portanto, voto pelo registro das admissões e pelas respectivas prorrogações contratuais. Em discussão, aprovado. 895.173.15, certidão liberatória, Sebastião Egídio Leite, município de Jundiaí do Sul. Trata-se o pedido de emissão de certidão liberatória, formulado pelo Poder Executivo do município de Jundiaí do Sul, autuado em 11/11/2015. Entretanto, observe que tramita nesta casa o processo de certidão liberatória 422.844.15, autuado em 25/5/2015, com idêntico pedido formulado pelo município de Jundiaí do Sul. E, no obstante aquele processo,
tenha sido julgado em 11 de 11 de 2015 pelo acordo 5.492/15 da 2ª Câmara, dessa decisão que indeferiu o pedido de emissão de certidão liberatória, o município opôs embargos de declaração. Configurada a prevenção com fundamento no artigo 340, parágrafo 2º do Regimento Interno, voto para que seja determinada a redistribuição do feito ao relator prevento, observada a devida compensação, senhor presidente. Está aprovado. Processo 564-280-09, relatório de inspeção, município de Nova Fátima. Traz o relatório de inspeção realizado no município de Nova Fátima em cumprimento ao plano anual de inspeção do exercício de 2009, em que foram apontados dois achados. Achado 1, admissão de pessoal. Deficiência de juntada de documentos referente ao concurso público disciplinado pelo edital 01-2006, exigido na instrução normativa 5-2006, e o não cumprimento de diversas diligências. Culminaram na negativa de registro do ato de admissão do servidor Matheus Campos Félix por meio do acórdão 22-55-88 da 2ª Câmara. 2. Achado número 2, admissão de pessoal. Semelhantemente ao primeiro achado, ausência de documentos referente ao concurso público regido pelo edital 2-2006, exigidos na instrução normativa de 5-2006, e o não cumprimento de diversas diligências culminaram na negativa de registro das admissões de servidores Priscila Gracionale, André da Cunha e Rosane Fátima Paulino, nos termos do acordo 22-5608 da 2ª Câmara. Achado 3, atuação de controle interno. Durante a inspeção, a equipe técnica verificou a ausência de mecanismos gerais de controle interno e do procedimento sistematizados. O controle era efetuado por um servidor ocupante do cargo efetivo de auxiliar de serviços gerais, designado para exercer o cargo de controlador interno. A recomendação específica sugerida no relatório de inspeção foi a exoneração do servidor acima mencionado e o fortalecimento e a reestruturação do controle interno do município. O município se manifestou nos autos, onde requereu o sobrestamento do processo em função do pedido rescisório visando a desconstituição do acordo 2255 e 2256, ambos de 2008, e consequentemente o registro das admissões ora negadas. A Diretoria de Controles de Ato Pessoal, por meio de parecer, informou que o pedido rescisório foi julgado procedente, concedendo registro às admissões, constatando que as impropriedades relatadas foram devidamente sanadas. No entanto, entendeu que subsistia a recomendação de natureza preventiva a ser sanada e comprovada pelo município, referente ao acordo 25608, quando ao enquadramento do controle interno municipal, opinando assim por diligência a origem para manifestações acerca do solicitado. Estado a se manifestar, o município informou que ampliou o controle interno, criando uma unidade composta por 3 servidores efetivos, apresentando cópia do diploma superior da coordenadora da unidade de controle interno e juntou também cópia da nova lei municipal que regulamenta a unidade técnica e controle interno do Poder Executivo. Porém, observou que este tribunal, no protocolo 14.329 do 12, decidiu que é adequado que o controle interno dos municípios seja exercido por servidor efetivo de nível superior ligado diretamente com o prefeito. Por fim, concluiu que é possível dar por satisfeitas as recomendações feitas ao controle interno de Nova Fátima, restando assim sanadas as irregularidades apontadas nas inspeções. O Ministério Público de Contas, através de parecer, entendeu cumpridas as determinações fixadas por este tribunal quanto ao controle interno municipal, uma vez que o município criou comissão formada por 3 servidores e comprovou a qualificação técnica da coordenadora, contudo recomendou a adequação legislativa para que conste na Lei Municipal 13.8207, que criou o controle interno, a exigência de curso superior ao detentor do cargo, evitando assim substituições inadequadas posteriormente. Por fim, concluiu pelo arquivamento do processo, uma vez que os atos foram devidamente registrados nessa Corte, após a apresentação de documentos necessários por meio do pedido proposto pelo município, pelo pedido rescisório proposto pelo município. Voto pela aprovação do relatório de inspeção, uma vez que o município acatou as recomendações sugeridas na inspeção, determinando a recomendação sugerida pelo Ministério Público de Contas para que o município altere a Lei Municipal 13.8207, que criou o controle interno municipal, passando a exigir que o detentor do cargo tenha curso superior. Esse é o voto, senhor presidente. Está em discussão? Está aprovado. Senhor presidente, era o que eu tinha em pauta. Agradeço a atenção de todos. Agradeço, cumprimento Vossa Excelência, conselheiro Fábio Camargo, e concedo a palavra à Sua Excelência, auditor Cláudio Augusto Canha.
Obrigado, senhor presidente. Espero que a minha pauta, apesar de extensa no espaço, não seja no tempo. Vou me esmerar para que não, isso não aconteça. O processo que eu tenho em pauta é prestação de contas municipal 2178-7410, Companhia de Desenvolvimento de Cambé, contas de José Ruiz Rodrigues, restou como irregularidade, os pareceres são uniformes no sentido da irregularidade, tendo em vista o acúmulo de cargo de técnico responsável pela contabilidade pelo próprio diretor-presidente da companhia. Eu divirjo dos pareceres, entendo que essa situação contraria o princípio da segregação de funções, mas essa anomalia não tem caráter contábil, financeiro, operacional, patrimonial, orçamentário, e por isso não configura uma irregularidade de contas, embora seja uma irregularidade. Por isso eu entendo pela regularidade das contas, mas nos termos do artigo 75, inciso 11 da Constituição Estadual, que seja então enviada a representação ao Câmara Municipal de Cambé, titular do controle externo municipal, para que tome as providências que entender cabíveis. E a proposta. Está em discussão. Aprovado. Pela legalidade de registro, seguintes atos de inativação: 4145095, Aparecido Batista de Almeida; 7267711, Carlos Alberto de Paula Júnior; 7109912, Arlete Sordis Giannini; 8431712, Maria Iselda Fenato; 1943413, José Valdemiro Cordeiro; 1326283, José Benício de Almeida; 3429313, Lourival José de Carvalho; 3916813, Valdomiro Belli; 3919313, Irene Grabas; 4468914, Maria Benvenuta Beber; 4729913, Alvarina Eláudio; 5230913, Silma Nogueira; 5275913, Marlene Espiridião Leal; 5336493, Sandra Regina da Silva; 5487313, Sandra Maria Fischer da Silva; 5965913, José Carlos Anicheski; 6764513, Luiz Marina Rodrigues; 40003014, Elson Benedito Cardoso; 6305914, Eliana Guedes Correia da Silva; 8463814, Maria Tereza Salgueiro; 8662414, Sidneia Correia; 9316814, João Miguel; 10724214, Tereza Lubachevski; 10840714, Terezinha da Silva Alves; 9330715, Darcy de Jesus Farias; 1870315, Edson Nael Brasil Mendes; 227-29415, Luciane de Fátima Pontes; 299-805-15, Maria Elizabeth Alcântara; 369-129-15, Maria José dos Santos; 448-576-15, Elizabeth Romano do Prado; 470-946-15, Damião Alves de Lima; 749-215-15, Odair Pereira Stadler; 435-7079, Stefânia Wozniak; 688-0301, José Eloy de Noronha; 239-615-12, Valdete Gatti; 591-43212, José Benedito Moreira. Todos pela legalidade de registro. Está em discussão. Pela legalidade. O protocolo 2986013 trata-se da inativação de Lorival Wilhan Santin, que foi admitido no Serviço Público de Londrina como contínuo e que, após diversos reenquadramentos, acabou sendo inativado no cargo de gestor de planejamento de urbanismo. A DICAP manifesta-se pelo registro e a representante do Ministério Público entende que o provimento do segurado em 95 no cargo de técnico de planejamento municipal ofende a Constituição Federal, haja visto que não foi prestado devido concurso público,
E conforme consta de lei municipal 4822191, o cargo é de natureza técnica e exige nível superior e ocupação por meio de concurso público. Opinando, então, pela negativa de registro, e que sejam os autos retornados ao município para inativar o segurado no cargo anteriormente ocupado. Realmente, o servidor iniciou teve a sua admissão em 1975 para o cargo de contínuo, com o grau de escolaridade à época de primeiro grau completo, conforme consta da lei 4821 de 91, e esses reenquadramentos sem a devida fundamentação. E sendo assim, eu acompanho então a representante do Ministério Público para que seja determinado, pela negativa de registro, sendo determinado que seja emitido um novo ato em conformidade com a ordem jurídica. É a proposta. Está em discussão, senhor presidente. Conselheiro Fernando Guimarães. Até para me manter coerente em relação ao que eu argumentei em relação à da Assembleia, eu vou solicitar vista para exame do processo, porque para verificar se está dentro daquela data adequada que o tribunal adotou e se é a sanção mesmo ou não, enfim, só para ter uma avaliação mais completa. Então, vistas ao conselheiro Guimarães. Processo 325.302.13, de Valmir José de Oliveira, pela legalidade de registro. Legalidade. O processo 406.116.13 é pela legalidade de registro. Apenas quero fazer constar do relato que no acórdão 3867/2015 desta Câmara foi determinado sobrestamento e abertura de tomada de contas pelo controle interno, haja vista que a falta de atendimento a diligências desta Corte inviabilizava a análise completa da legalidade do ato. Na verdade, o Paraná Previdência conseguiu demonstrar que havia, de certa forma, atendido as diligências e que houve, então, um equívoco na tramitação do processo, apresentando, então, os documentos que faltavam e, nesse sentido, então, os pareceres foram pelo registro do ato e, sendo assim, este relator acompanha pela legalidade de registro da inativação de Tarsila Volsky. Legalidade. Pela legalidade de registro também, protocolo 4742816-13, de Antônio dos Santos Zastoni. Legalidade. Também pela legalidade de registro, os seguintes protocolos: 512-2933, Aparecida Pérez Rosa, 67-103013, Edneia Cabral, 727-2223, Cid Ferreira de Camargo, 273-0014, Douralina Americano, 362-333-14, Miriam Janete Sense, 384-8914, Sônia Maria Mazur, 386-429-14, Marina Furlan, 388-74014, Roseli Janata, 393-468-14, Marilza Ferreira Alciati, 396-319-14, Gelsa Parisotto, 414-694-14, Lourdes dos Passos, 4353-0614, Aércio Pires, 438-114, Luiz dos Santos, 671-48414, Elizabeth Gonçalves Gil, 671-87514, Alexandrina Pereira Barbosa, 672-413-14, Alfredo Camargo Neto, 746-96414, Regina Maria de Freitas de Oliveira, 811-63414, Luzia Batista, 848-24414, Valquíria Amélio Cunha, 865-467-14, Wilson Ribeiro, 896-869-14, Maria Niva Dias Bueno Ribeiro, 992-809-14, Jordelei Schwenk, 992-981-14, Luiz Barbosa, 997-584-14, Hiroshi Masaki, 106-487-014, Verônica Hatlan, 111-43-98-14, Erotildes Xavier, 1158-30-14, Maurílio Hertel, 419-8615, Jocely Santos, 432015, Valdir César, 122-131-15, Rubens Prochman, 122-409-15, Sandra Mara Marassati, 174-735-15, Sirlei Teves Galvão, 187-578-15,
Maria Inês Benites, inciso 208-346-15, Orlando Fontes, 227-278-15, Maluzi do Rosil Calaca, 300-801-15, Maria Glória Vaz, 307-263-15, Luzia Araújo dos Santos, 308-235-15, Selimari de Quadros, 3900-12-15, Linita Vaz, 412-520-15, Alice Rodrigues, 432-831-15, Maria Terezinha Cuxa, 495-04-315, Luiz Lopes dos Reis, 540-375-15, Lídia Maria Egas, 540-537-15, Maria Elisa de Oliveira, 593-66-515, Xisto José dos Santos, 638-219-15, Luiz Cordeiro da Silva, e 700-380-15, Ana Maria de Oliveira Barros, todos pelo registro. Em discussão, legalidade. Legalidade e registro, seguintes processos de pensão, 223-05311, Hilton César Sampaio, 633-111-11, Santina Machado dos Santos, 650-105-11, Adilson Rigon, 114-239-13, Valdete Pitim Ascencio, 295-144-13, Dora Alice de Oliveira, 3055-3013, Ângela Molina de Oliveira, todos pelo registro, senhor presidente. Legalidade. Protocolo 596-527-13, de Jonas Bovin, e 809-458-13, Maria José Alves, protocolos de revisão de proventos, ambos pela legalidade de registro. Legalidade. Passa os processos de admissão de pessoal, protocolo 454-43409, atinente ao concurso público 1 de 2006, de Campo Mourão, acompanhando os pareceres pela legalidade de registro, diversos interessados em diversos cargos. Legalidade. O protocolo 478-210-10 da Fundação Municipal Centro Universitário da Cidade do União da Vitória é um teste seletivo para contratação temporária, fundamentado na Lei Municipal 2603 de 98, constante a peça processual número 3, que o senhor artigo 7º, parágrafo 1º, entende que, ou estabelece que é possível a contratação temporária em função da exoneração de algum servidor. Entretanto, são 6 contratações e foram enviadas apenas os documentos atinentes a 2 exonerações, não se podendo fazer a correlação de quem foi contratado em função de qual exoneração. Em função disso, eu vou divergir dos pareceres que são pela legalidade e vou me posicionar pela negativa de registro dessas contratações. Está em discussão. Aprovado o voto. Protocolo 697-035-10 é também um teste seletivo para contratação de fisioterapeuta, em que é decorrente de uma exoneração, dessa vez devidamente, ao contrário do processo anterior, foi devidamente estabelecida de exoneração de qual servidora foi feita esse teste seletivo. Há a previsão em lei municipal específica, a lei municipal 63299, nosso seu artigo 232, parágrafos e incisos. Eu apenas faço uma ressalva de opinião, senhor presidente, que havia um concurso público em que foram contratados 2 fisioterapeutas e então foi feito esse teste seletivo alegando-se a necessidade de contratação apenas de mais uma fisioterapeuta. Eu sinceramente vejo com reservas a necessidade disso, mas entendo que isso não é razão suficiente para macular a legalidade dessa admissão e por isso acompanho os pareceres pelo registro do ato. Legalidade. Protocolo 529-75611 da Companhia Paranaense de Energia, concurso público 1 de 2008, diversos admitidos em diversos cargos, eu acompanho os pareceres pela legalidade e registro das contratações. Legalidade. Também pelo registro, no protocolo 432-938-12, acompanhando os pareceres
Perdão. Aqui os pareceres são pela negativa. Município de São José dos Pinhais. O protocolo se refere a processo complementar de admissão de pessoal de São José dos Pinhais, frente ao concurso público do edital 28/2008, convocação do 37º ao 44º colocado no emprego público de agente de combate a endemias. As contratações anteriores foram julgadas legais por diversas decisões monocráticas. De CAP e MP se manifestam pela negativa, tendo em vista o preenchimento de cargo público com desobediência da norma legal. O município convocou duas candidatas dentro do prazo de validade do concurso, mas os atos de nomeação foram emitidos após o fim do prazo. Eu divirjo desse entendimento. O que está estabelecido na legislação é que a convocação tem que ser feita dentro do prazo de validade do concurso, não a nomeação, não a posse, mas a convocação, e por isso, divergindo dos pareceres que são pela negativa, voto ou proponho que seja concedido o registro das admissões de Ana Cláudia Souza Bilho e Patrícia Carla Bueno Torres no cargo de agente de combate a endemias de São José dos Pinhais. Legalidade. Protocolo 5172-0915, uma certidão liberatória. Os pareceres, com exceção da Diretoria de Contas Municipais e do Ministério Público, são pelo deferimento. A Diretoria de Contas Municipais aduz que não foi cumprida a agenda de obrigação desse tribunal. Abrange meses de 2015 e 2014. Eu, senhor presidente, entendo que é uma norma infralegal e isso não é possível, a meu ver, não pode servir de óbice a obstar a concessão da certidão liberatória. Há também um ponto que a Diretoria de Contas Municipais suscita que não teria sido possível verificar o cumprimento dos limites de educação e saúde. Eu entendo que a alimentação do sistema, sim, não é o único vetor em que se possa verificar o cumprimento desses índices, sendo que, nos termos da lei, o cumprimento desses índices, essa verificação cabe ao órgão repassador e não ao Tribunal de Contas. E, em função de tudo isso, eu divirjo dos pareceres, apresentando a proposta de decisão pela expedição da certidão. Está em discussão, conselheiro Fernando Guimarães. Sim, a Emelé alimentou o sistema. Eu tenho voto pelo indeferimento, né? Eu acabei de votar um, inclusive. Já votamos hoje. Sobre o indeferimento. Conselheiro Fábio Camargo. Eu acompanho o relator, senhor presidente. O relator? O relator, senhor. Ah, não. Desculpe, pensei que era o conselheiro Fernando que estava relatando. Então, pelo indeferimento. Desculpe. Minha pauta está atendida, senhor presidente. Entendendo que certidão liberatória, o voto, a lavratura do acordo fica a cargo do conselheiro Fernando. Conselheiro Fernando Guimarães. A minha pauta está atendida, obrigado, senhor. Agradeço a Vossa Excelência, como sempre, muito objetivo, numa extensa pauta. Bom retorno, não é? De um breve afastamento e que as coisas corram muito bem. Passo ao relato da minha pauta, 207.639.12, tomada de contas extraordinária, município de Marechal Cândido Rondon. Objetivo: verificar a legalidade, consistência e fidedignidade dos dados de aquisição e distribuição de medicamentos do município. Exercício 2011, primeiro bimestre de 2012. Achados, instalações inadequadas, falta de controle de estoque, atrasos na alimentação do SINAM, realização de despesas sem processo licitatório e a manifestação da Diretoria de Contas Municipais
pela irregularidade com devolução de valores. O Ministério Público também se manifesta pela irregularidade com devolução. Faço comentário de item a item dos achados encontrados e proponho, depois de fundamentação, a procedência parcial da tomada de contas extraordinária com declaração de irregularidade do seu objeto para os achados 5 e 6 e pela conversão de ressalva nos achados 1, 2 e 4. Além disso, proponho multa prevista no artigo 87, 4G da Lei 113.05 ao gestor à época, Moacir Luiz Frolich, pela ausência de adequado tratamento licitatório aos medicamentos adquiridos pelo município. Devolução do valor de R$ 128.749,95 pelos senhores Moacir Luiz Frolich e pelos titulares da Porsche Indústria e Comércio de Produtos Metalúrgicos Limitada, solidariamente pela irregularidade na tomada de preços 1209. Multa do 87.4G ao gestor à época, Moacir Luiz Frolich, pela irregularidade na tomada de preços 1209. Declaração de inidoneidade da Porsche Indústria e Comércio de Produtos Metalúrgicos pelos danos causados na falta de entrega da obra prevista na tomada de preços 1209, conforme previsão expressa no artigo 97 da Lei 113.05. Está em discussão. Está aprovado. Prestação de contas de transferência são propostas do Sistema CIT, 124.781.13, município de Carambeí, 415.352.13, município de Maringá, 479.938.13, também é Maringá, 908.786.14, Curitiba, todos eles, conforme já mencionei, Sistema CIT, regularidade com recomendações. Estão aprovados. O 596.72.15, Instituto de Previdência de Prudentópolis, Aposentadoria Especial de Magistério, Proventos Integrais, servidora Hildegar Binsfeld Lenem, profissional do Magistério, junto ao município de Prudentópolis. A Diretoria de Atos de Pessoal, pela legalidade, o Ministério Público de Contas acompanhou, e a proposta do relator é pela legalidade e registro. Há uma proposta de aplicação da multa, mas eu lembro que também neste município hoje houve um relato do conselheiro Fernando Guimarães que deixou de aplicar a multa pela irregularidade formal. Como já votamos assim hoje, deixo de aplicar a multa. Então, pela aprovação. O protocolo 209.334.15, Fundo de Previdência Social dos Servidores de Londrina, concessão de aposentadoria à servidora Rose Guimarães de Souza Lima Nino, professora. A Diretoria de Atos de Pessoal opinou pelo registro. Ministério Público divergiu, pugnando pela negativa do ato em exame, em razão da inadequação do cálculo dos proventos ao artigo 6º da Emenda Constitucional 4103. Também faço uma ampla análise das manifestações da DICAP e do Ministério Público. Lembro que já houve processos semelhantes, relato do auditor Sérgio Valadares, pela legalidade e registro, do conselheiro Ivan Leles Bonilha, pela legalidade e registro, também do conselheiro Fernando Guimarães, pela legalidade e registro. São três que estou mencionando, com os números dos protocolados, e a proposta do relator é pela legalidade e registro, conforme já mencionei. Em discussão, pela aprovação. O 716.63.14,
revisão de proventos, formulado pela servidora Laura Carvalho de Oliveira. Inativação se deu no cargo de professor nível 2.11, tendo sido admitida em 1º de agosto de 1981. Diretoria de Controle de Atos e Pessoal pugnou pelo encerramento, o Ministério Público pelo encerramento, e esta também é a proposta do relator. Está aprovada. 225, 409, 14, Câmara Municipal de Realeza, 2013, DCM Regularidade com Ressalva, Ministério Público acompanha, e esta é a proposta do relator, que está em discussão, está aprovada. 265, 605, 14, Instituto de Previdência dos Servidores de Laranjeiras do Sul, prestação de contas de 2013, DCM Regularidade com Ressalva, Ministério Público acompanha a proposta de multa e o relator é pela regularidade com ressalva e aplicação de multa ao gestor das contas do 87.3F, valor R$ 725,48, em face do não atendimento do contido no Acórdão 23.6812. A entidade somente efetuou o credenciamento das instituições para receberem aplicações e investimentos dos recursos do regime próprio no exercício de 2014. Está em discussão, está aprovado. O protocolo 277.344.14, prestação de contas do Executivo de Apucarana, 2013, Diretoria de Contas Municipais, regularidade com ressalva, Ministério Público também acompanha, e esta é a proposta do relator. Está em discussão, está aprovada. O 279.134.14, contas de Realeza 2013, DCM, regularidade com ressalva, Ministério Público acompanha, e esta é a proposta do relator. Está aprovada. 280.736.14, município de Cornélio Procópio, 2013, DCM opina pela regularidade, Ministério Público também é pela regularidade, e esta é a proposta do relator. Está em discussão, está aprovada. A palavra está livre. A próxima sessão desta segunda Câmara será no dia 16 de dezembro, quarta-feira, 14h, horário regimental. Levanta-se, apresente. Tipo, me fala na hora.